Risco nas cavernas. Não era melhor a gente seguir a rota? Tenho medo de ter cobra. Mãe, não me mate. Erramos, estamos tendo que voltar. Não tá tudo bem. Chegamos. Parque Estadual do Ibitipoca. Hoje a gente vai fazer a trilha do Circuito das Águas, que tá agendada para as 11 horas. E que horas são? 11h12. Circuito da Janela do Céu, aquele ali a gente vai fazer segunda-feira, daqui a 2 dias. Olha, tudo bem sinalizadinho. Primeira paradinha. Bem-vindos à Gruta dos Coelhos. Risco nas cavernas. Proibido fazer cocô. Não era melhor a gente seguir a rota? Eu não vi o nome desse Gruta dos Coelhos. Primeira parada do Circuito das Águas, Gruta dos Coelhos. Ah, e depois tem o restaurante ainda. Uhum. Por quê? Porque abelhas gostam de som. Som. Eita porra. Uma coisa que não te contam, a mão fica inchada. Eu já falei disso, hein? Já falei disso em algum vídeo. Não lembro. Águas claras, eu sabia que eu me perdi. Ai, minha bunda. Grute. Como é que chega lá? Aqui mesmo? Vai ter uma bifurcação que pega à esquerda. Tá. Ai, coisa mais linda! Ah, eu li sobre por que essa água é amarela. Eu sei. Vai. Não, muito liga. É por causa do solo que fica em decomposição, não sei o Das que. folhas mesmo e das É. raízes e tal, e aí o leite vem carregando. Vai. Será que eu consigo? Cobra aquática, tem não? Ah! É fundo aqui? É. Vem nadando. Mas... Ó, vem mais, dá pra vir aí, olha pro chão, dá pra vir. Dá pra vir mais uma pedra. A correnteza tá pra cá? Dá pra ir, a água tá toda pra ir. Tá, vou pegar impulso. Isso, vai. 2, 3 e... Boa, aqui tem onde botar o pé. Botei! Bati a barriga na pedra. Pegar impulso, vai. Calma, tô te aplaudindo também.
Valorize sua criadora de conteúdo. Lisi está assim, ó. Nem um gavião. Doidinha? Eu tenho, olha lá. Tá estudando como é que ela vai descer mais. Vamos lá. Calma. Para, agacha e vem agachada. Sentada no chão, sentada no chão. Pode te dar vertigem por causa da altura. Tá. Aí é bom estar sentada. É muito alto. Mãe, não me mate. Lisi, feliz? Sua pupila criou coragem. É sobre isso, zona de desconforto. Ela tá mais nervosa comigo aqui do que quando ela tava. Eu tô assim, Lari, volta, chega, volta, sendo que eu fui. Gente, então agora a gente voltou pra onde a gente chegou, naquela placa que dizia Ponte de Pedra ou Cachoeiras Macacos. E agora estamos indo pra Ponte de Pedra, que daí a gente vai fazer o caminho pelo outro lado. Tipo um círculo. A gente acha, né? A gente acha, pelo que a gente olhou no mapa. Deu frio por causa da cachoeira, mas agora já tô com calor de novo. É isso. Erramos, estamos tendo que voltar. Não era por lá, não tinha acesso pro outro lado. Isso faz a gente aprender o que também? Confie na tecnologia. É. O mapa do aplicativo da Lisi dizia que não tinha como, mas o mapa da entrada do parque que eu tirei foto dava a entender que dava. Aí... Porque uma trilha passa pela outra. Só que a gente tá embaixo e a trilha que a gente quer pegar tá em cima do lajedo. É. E aí parecia que era tipo uma bifurcação e na verdade não era. Agora sim. Aqui, ó. Foi lá que a gente estava, ó. Agora a gente tá em cima. E... Ali a gente não foi. E essa aqui é a ponte de pedra, eu acho. Com certeza. Não é aquilo ali que é a ponte, eu acho. Tá em dúvida. Ali, sim. É? Ah, sim, a gente acabou de vir por cima dela. É isto. Ali então é só pedras e uma ponte, mas não é a ponte de pedra. Meu Deus. Tô morrendo. Olha tudo que a gente já subiu. Uhul! Botando os bofos pra fora. Gente do céu. Não tenho condicionamento físico pra isso não. Tô 1 ano e meio trancada em casa. Eu devia ter seguido fazendo os treinos em casa.
passou lá, ó. Meu Deus. É sobre isso, tá tudo bem. Não, tá tudo bem. Ai, bichos. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Na passarela, vestindo Dora Aventureira. Uhul! Nos patrocine. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Tudo pela foto. Even if the sky is falling down. Chegamos! Foi uma longa caminhada. Esperamos que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, curte o vídeo. Isso aí. Vai vir muito mais, se Deus quiser. Amém. A próxima é a janela do céu. Se Deus quiser.